de Guaxupé está com vagas abertas para ajudante de cozinha, auxiliar de departamento pessoal, auxiliar de linha de produção, auxiliar de escritório, atendente de balcão, babá, costureira de lingerie, editor de fotografia, empregada doméstica, frentista, faxineira, garçonete, manicure, recepcionista atendente, secretária, vendedora, analista de contas, analista de qualidade, arte finalista, vendedor interno, vendedor no comércio varejista, montador de móveis de madeira, mecânico de manutenção de aparelhos de refrigeração, jardineiro, ajudante de eletricista, auxiliar de manutenção, auxiliar de enfermagem, supervisor de vendas, confeiteiro, cortador de couro, encanador bloquista, motoboy, padeiro e vendedor passista.